só para fazer uma, mais um livro nos 2 dias, então talvez não valha a pena tanto o esforço. Eu tenho que achar alguma coisa mais difícil. Eu tenho um pouco de estranho no que eu primeiro sou bom. E ao fazer buracos nele, eu posso criar uma. Cara, isso ficou muito bom. Agora eu já tenho bastante influência. Vou colocar um pouco mais de batom por fora, tá ligado?
É bom.